Einstein. O chanceler alemão Olaf Scholz defendeu que a Europa deve continuar a intensificar a ajuda à Ucrânia, mesmo após a aprovação do recente pacote de ajuda dos Estados Unidos. Scholz esteve reunido na quarta-feira com o primeiro-ministro do Reino Unido, Rishi Sunak, para discutir matérias como segurança, comércio e imigração. Dass wir den europäischen Pfeiler der NATO stärken müssen, auch und ganz besonders, wenn es darum geht, über ein ausreichendes Abschreckungspotenzial zu verfügen. Denn unsere europäische Fähigkeit zur Abschreckung und Verteidigung muss immer glaubwürdig sein. O encontro entre os dois líderes acontece numa altura em que os dois países se preparam para lançar um novo programa industrial conjunto para desenvolver sistemas de artilharia com investimentos de empresas alemãs no Reino Unido superiores a 8 mil milhões de libras, mais de 9 mil milhões de euros. O primeiro-ministro britânico adiantou também que o Reino Unido vai enviar mais ajuda militar, sobretudo armas, no valor de 500 milhões de libras para a Ucrânia. De acordo com Rishi Sunak, o país pretende aumentar a despesa com defesa em 2,5% até ao final da década.